times and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Cadê a Bela? Não quero aparecer. Oi, Bela. Cadê a Bela, Luiz? Eu não quero aparecer. A Bela não quer aparecer, gente. Aqui. Vai. Cadê o Beck pra gente tirar a foto? Vai. Aqui. Yeah. Luigi. Ali, Luigi. Vai. Luigi? Quem sou eu? Mamãe. Quem é essa menina? Eu. E esse menino? Ben. E você? Luigi. Nós somos o quê? Uma? Mamãe. Uma família. Cadê o papai? Foi pegar madeira. O papai é o construtor de madeira. Amiga, se tu souber, a ideia que o Beck quer que a gente faça, a gente não, né? Que o papai faça uma cama suspensa. Fala. Ei, menino, desce daí. É uma cama mezanino, não. Uma cama o quê? Mezanino. É uma cama em cima, suspensa, e coisas embaixo. Como se fosse... coisas embaixo. Estamos orando. Se Deus quiser, vai dar certo. A gente vai precisar vender as camas deles para poder comprar material para poder fazer as outras. Tem que aproveitar enquanto o papai tá de férias. Se a gente conseguir vender as camas, aí a gente vai fazer esse outro serviço. E vai ter vídeo com certeza no canal para você fazer na sua casa, se você quiser também. Se você mora em apartamento ou quarto é pequeno. Mas aí vai ficar muito fácil. Aí é uma cama. Se der certo, vai dar certo, tá bom? Então já deixa o joinha, que é importante pra dar certo, né, Lundberg? É. Se inscreva no canal, se você tá gostando dos vídeos das reformas. Dá um like. Que se você der muito joinha e tiver muito like no canal, a gente consegue fazer mais vídeos criativos nas férias do papai, né? É, porque falta um pouco de não, não, começou agora. É um mês. Vai ser um mês de férias. Opa, e se tudo der certo, ainda tem ainda, né? Um dia de praia. Vamos orando e trabalhando. Tá quente. Já já o papai volta. Foi comprar madeira. Só o resto de madeira que falta pra terminar a sala. E depois a gente vai no Carajá. É, olha a sapateira, né, que eu falei que eu quero tirar aqueles sapatos lá do meu quarto, tá muito feio. E eu quero colocar atrás da porta os sapatos. Aí eu tava procurando essa sapateira pela Amazon. Mas se eu encontrar aqui, eu vou comprar aqui que é mais perto, né? Não precisa comprar de fora. Mas se eu não encontrar, eu vou pedir pela Amazon mesmo, pelo site. Aí eu vou gravando tudo nesse vlog, tá bom? Já a gente aparece de novo. Luigi! A gente tá aqui no Conjunto Ceará. O papai sai e a gente fica no carro esperando por ele. Luigi, desce daí! Está no polo de lazer aqui no Conjunto Ceará. Se você é de Fortaleza, você conhece, já passou por aqui com certeza. Hoje está olhando pro céu. Eita, mamãe! Eita! Menino! Hoje deu um pum! Tu deu um pum, foi? É, feio. Ah, filho! Luigi! Que é dele bem pequeno, quem peidei. Nenê! Não aperta a buzina não, viu? Nenê! Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing
we're on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us, in front of us. So can we just stop? Sabe por que é isso aí, né? Sabe de aqui é mais caro do que isso. Né? Olha esses, ó. Capa pra vestido. Capa pra terno, legal, né? Viu, cara? Isso aqui tem até puro, ó. É. Eu acho que é esse, ó, tá ali um, ó. É esse aqui. A gente acha que esse aqui não tem embalagem. E é o que a gente gostou mesmo. Tem que olhar o código de barra dele aí pra ver que a gente veja o preço. Eles estão aqui no chão, ó. É, na prateleira, ó. Eles não tem pacote, é só assim solto. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos botar esse aqui lá. É, bota no carrinho. Porque esse aqui é até mais luta. Talvez não seja nem. Acho que talvez seja mais caro que esse outro. Thank you.
Já saímos do Carajá. Parece que eu vi a Carajá. É muita coisa pra mostrar, assim, porque ele tá dormindo. Porque é uma loja muito grande e a gente anda correndo, né, com o Luigi, porque o Luigi, ele tá sentado, agora ele quer correr, agora ele quer mexer nas coisas. Aí não dá pra mostrar muita coisa, mas assim, nós achamos que a gente tava procurando, tá aqui na sacola, quando chegar lá em casa eu mostro. Mãe, você acha que é maior ou menor que o Extra? Não, é muito maior do que o Extra, lá não tem, não tem comida, é só, é outras coisas. É tipo coisa de casa. Que foi, Liz? Tá bom. É, tem muita coisa, se você procurar uma coisa na internet, lá vai ter. Com certeza. Aí tem um site, né, que você entra em contato pelo WhatsApp com a loja que você quer da sua cidade. Se tiver Acarajá. Acarajá, né? Não, é Acarajá. A gente entrou em contato pelo WhatsApp. Aí que o vendedor falou que tinha na loja. A gente foi e tinha realmente, né? Tinha vários modelos. Escolhemos o mais barato, claro. E quando chegar em casa eu mostro pra vocês. Aí eles foram na madeireira, porque naquela outra hora não deu certo. Aí ele tá aqui em outra madeireira, a gente tá esperando aqui na sombra, ó. Tá um ventinho, tá tudo bem, tudo tranquilo. E a gente volta com mais novidades se tiver aqui nesse vlog, tá bom? Se não tiver outra coisa pra gente mostrar, a gente só volta em casa mesmo pra eu te mostrar o que eu comprei. Foi só isso mesmo, e um quadrinho pra colocar no cantinho do café. E é isso, já a gente aparece por aqui. Conte o testemunho. Foi em vários lugares. Foi em vários lugares, gente. E a gente recebe vários Oi, Luigi! Recebe vários aborrecimentos, né? Porque a gente compra pouquinho, né? E as pessoas às vezes querem maltratar a gente, né? Mas eu conheci um rapaz agora, o Raimundo, né? Ele anotou até o número do WhatsApp dele na madeira. Rapaz, quando tu precisar de qualquer coisa, tu fala comigo primeiro no WhatsApp, manda as medidas, quando tu chegar aqui, tu só faz pagar. E é bem rapidinho. Agora deu certo. Vou filmar aqui um pouquinho, porque tem amiga que mora aqui no nosso bairro, mora por aqui. Você viesse, você procura quem, amor? É, procura o Raimundo. O Raimundo, tá? Raimundo. Botar o cinto, né, bonito? Fala aí, tá o cinto? Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. You're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here. Aqui temos dois seres humanos e aqui embaixo temos uma mesa. O que é uma mesa? Retrátil, é? Vai, desce, vai comer, bebê, vai. Vai, sai daí, amor. Ela vai fazer isso. E vai ter mudanças aqui nessa parede, né? Já foi tirado. Tá uma bagunça aqui em cima, o Luiz quer entrar. O que é, homem? Entra. Aqui embaixo. Não é nada, só pra curiar. Então, aqui vai ser feita a parede de gesso. Estou dando aqui um spoiler, tá? E aqui vai ficar a mesa. Essa mesa aqui. Esse aqui vai sair, ó. Esse vai ficar só a parede de gesso. E esse vai ser o cantinho de gravações, né? De vídeos de temas. Que vocês sempre pedem aqui no canal pra gente fazer vídeo de perguntas e respostas. Sobre casamento, sobre família, né, amor? Exatamente. Ele tá cansado, mas vai dar certo. Tava dizendo aqui aí, eu acabei de postar uma foto. Ou férias, família, trabalho. Né, amor? Um pouquinho. Ele tá cansado, ele não quer nem conversar agora. A Bela, o dia que ela veio provar a frutinha que só tinha aqui no açaí, não tinha fruta. E o Luiz brincando, ó. Luiz, vem conversar aí, anda. Só quer brincar quando chega aqui.
Apareci pra finalizar esse vlog, conversar um pouquinho com você. É, a gente foi no açaí de tarde, mas não tava aberto. Fazia dias que a Belinha pediu pra tomar sorvete e lá tem sorvete e açaí. É, a gente foi de tarde, mas não tava aberto, então a gente veio pra casa. É, continuamos as coisas aqui que estamos fazendo, né? Aqui no quarto vai ter mudanças também. É, essas coisas estão aqui por isso. Porque o Zaya já tirou as prateleiras aqui atrás. Vai ser o lugar onde a gente vai fazer um cantinho de gravação. Porque a gente sempre teve essa necessidade de ter um cantinho separado pra gravar os vídeos, né? Os vídeos temas, vídeos de perguntas, de casamento, de família, sobre filhos. E a gente acha importante ter esse local reservado pra essas gravações. Pra ficar um negócio bonitinho, bem organizado, como a gente gosta de fazer. Então, vai ter esse momento, né, esse lugar aqui do quarto arrumado. E uma coisa que tava incomodando bastante era essa sapateira aqui. É, pode parecer bobagem, mas a gente tava achando bem feio essa organização. Foi bem improvisado e tava bem feio. Essa é a verdade. Eita, foi uma bomba. Então, eu já tinha olhado, fazia dias já, uma sapateira que ocupasse menos espaço e que ficasse as coisas organizadas no lugar. A gente gosta das nossas coisinhas assim bem no lugar, bem organizadinha. E assim, as coisas assim muito aparentes, muito bagunçadas, não é muito do nosso costume. A gente gosta de ver tudo no lugar. Então a gente ia comprar, né, pela Amazon. Eu tinha visto no site, mas o Zayas, ele não gosta de comprar pela internet. É uma coisa dele mesmo, coisa de homem, né? E eu gosto de viver em concordância com meu esposo. Então eu tava orando por isso, porque eu queria muito a sapateira. Eu só ia comprar na Amazon se fosse das últimas, se eu não encontrasse aqui em Fortaleza. E o Isaías mesmo entrou no site da Carajá, né? Que é uma loja, eu não sei dizer, mas é como se fosse um depósito de construção em geral. Lá tem desde a caixa d'água até as tomadas de uma casa. Tem tudo lá. E tem eletrodomésticos, tem coisa de casa. Eu mostrei um pouquinho nesse vídeo, né? Fiz aí pra você um resumo. Assim, eu fiz um resumo muito, muito resumido. Porque lá é muito grande. E fomos, né? Encontramos o que a gente tava procurando. Que era esse negócio aqui de colocar sapatos, ó. Esse aqui tá fechado ainda, mas aí já abriu um. Eu não vou lembrar o valor dele. Eu acho que eu tenho uma notinha aqui. Pera aí. Eu tenho uma notinha aqui. Foi R$37,90. Valeu super a pena. Porque a gente gosta das nossas coisas organizadas. Daí guardou bem, tão bem guardado que nem parece que foi aberto. Mas eu vou abrir aqui pra vocês. A gente trouxe dois porque vai colocar um no nosso quarto. Quando a gente for montar, eu mostro pra você, tá? No outro vlog. Vai ser um pros nossos sapatos e um pro quarto dos meninos, ó. Ele é bem grande. Cabem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pares de sapato. E a gente, ó, ele vem com esses fechozinhos aqui, ó. Quando a gente for montar, eu mostro pra você. Quando for organizar o quarto, aí nesse vlog eu mostro. Ah! Amor, tu nem viu! Amor! Ele veio com gancho, olha só! Que legal! Ah, que ótimo! Bom saber! Ó, tem um negocinho aqui, ó. Eu vou tentar colocar. Não vou colocar agora não, porque eu tenho que subir um negócio. Não tem onde eu subir aqui. Mas ele tem esse negócio, ó. Aqui, tá vendo? E vem esse ganchinho aqui, que é pra colocar na porta. Quando eu for montar, eu mostro pra vocês. E outra coisa que a gente comprou foi esse quadro aqui. Esse quadro vai ser, ó, que lindo. A vida é agora, agradece e vai. Não minha cara, né? A gente comprou esse quadro pra colocar lá na sala, na cozinha, naquele lugarzinho que vai ser o cantinho do café, que também vai ter mudanças. Eu acho que eu mostro no próximo vlog, já tudo pronto, a reforma da cozinha.
E o cantinho do café já pronto, pintado, organizado. E vai ser colocado lá no cantinho do café esse quadro aqui. Então, foram duas coisas que a gente comprou pra colocar em dois cantinhos da casa. O cantinho no quarto e o cantinho do café. Esse foi o nosso vlog de hoje. Eu estou muito alegrada, muito feliz de estar compartilhando com você esses momentos, né? As férias do Isaías esse ano estão sendo uma bênção, né? As primeiras férias desde que ele trabalhou. As primeiras férias desde quando ele assinou a carteira ano passado são essas. E o Isaías nunca tirava férias assim tranquilo. Mas quando terminar tudo, ele vai gravar um vídeo conversar com você. Mas assim, ele tá muito tranquilo, muito em paz. Quem conhece o Isaías sabe que ele gosta muito de cuidar da nossa casa, de cuidar do nosso lar. Ele gosta muito de criar coisas. E a gente tá usando esse tempo em casa pra dar uma arrumadinha no que tá precisando, com aquilo que a gente pode gastar. E pra compartilhar com você, pra te inspirar também. Não importa se a sua casa é alugada ou se é sua própria, porque a gente já morou em casa alugada e a gente cuidava do mesmo jeito. Eu vou deixar um vídeo aqui no card, agora nesse momento, de um cantinho que o Isaías arrumou na nossa casinha alugada. Ele arrumou, limpou, pintou, fez uma mesinha e a gente cuida do que a gente tem no momento da vida que a gente está. Porque é a minha segunda frase da vida agora. A vida é agora. Agradece e vai. Por quê? Porque gratidão gera milagres. Oi, filho. Vem cá, dá tchau, anda no vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. Sujou a mão. Sujou coisa de Danone. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. Já tira a paz do Senhor. E... A blusa tá apertada. Cresceu. Tchau. Deixa o joinha. Palavra-chave desse vídeo é vida. Se você assistiu até o final, comenta aqui embaixo. Vida. Cuida, amiga.